assim que nós fomos treinados a olhar para aquilo. É evidente que aquilo é um cubo, porque um cubo é uma forma tridimensional e, portanto, é totalmente impossível representar uma estrutura tridimensional num plano bidimensional. E é evidente que o que está ali são dois quadrados e quatro braços, ou, na melhor das hipóteses, são 12 braços. E nós fomos, de tal maneira, treinados desde pequenino, no caso há 50, não sei quantos anos, até cubos, que nós temos enorme dificuldade em olhar para as coisas de outra maneira. Está bem? Portanto, todos nós, quando olhamos ali para cima, sabemos que as pessoas não têm tapetes voadores, mas vemos uma pessoa a levitar e, portanto, olhar para o mapa geológico é algo fundamental nisso, está bem? Eu descobri uma frase à Anais Lima há cerca de um ano, que passa em todas as minhas conferências, sejam elas do que for, e acho estas frases mais poderosas, que é: não vemos as coisas como são, vemos as coisas como somos. E o problema é que sou geólogo, e quando estou a falar, não no vosso caso, que também todos sabem bastante geologia, mas há que ter um enorme cuidado entre aquilo que eu digo, ou que vou dizer, e aquilo que as pessoas percebem do outro lado. Quando um geólogo diz que a astenosfera tem um comportamento viscoso quando observado durante um período de tempo bom, o que leva à Lua a ter movimentação dos continentes, vocês disserem isso aos vossos alunos, garanto que os vossos alunos vão pensar em mel, séculos e caracóis, e vocês afinal criam em vidro da janela, milhões de anos e milhões a crescer. Também isso é terrível para a geologia em geral e é terrível para a geologia de Portugal. Portanto, quando nós falamos em continentes, se vocês quiserem, sempre que vocês disserem continentes, lá vão perceber o conceito geográfico que nós usamos no dia a dia. E mesmo assim, se vocês quiserem 4 continentes, vocês têm. Se quiserem 5 continentes, também têm. Se quiserem 6 continentes, também têm. Porque o limite entre muitos dos continentes são apenas questões culturais. Está bem a separação entre a Europa e a Ásia, houve alguns senhores que andaram por uns vistos. Ou seguem para a direita ou seguem para a esquerda e separam continentes. Também têm 7 continentes. Os oceanos ainda é pior. E o problema que surgiu, porque isto é o mapa dos continentes, quando nós falamos de Vecna. Está bem? Se vocês olharem neste momento, temos praticamente uma Pangeia. Portanto, aquilo que vocês têm neste momento são que está ali marcada a separação entre crosta continental e crosta oceânica, estão praticamente todas juntas, está bem? A única que não faz parte do baralho é um bocado a Antártida, que está ali separada, embora não por mundo. E, portanto, quando nós falamos em Pangeia, aquilo que nós estamos a falar é da crosta continental aglomerada de uma forma compacta. E ela agora está aglomerada de uma forma que não é compacta, porque, entretanto, abriram os oceanos ali no mundo. Quando nós olhamos para as placas antigas, a situação piora. Eu, durante anos, sempre que olhava para os limites das placas, e vocês o que têm aqui é uma reconstrução do ordovícico, eu tinha alguma dificuldade, para não dizer que não percebia nada, está bem? Em pensar que isto é o que nos interessa para perceber a geologia de Portugal. Aconteceu aqui qualquer coisa. Já está. Isto é o que nos interessa. Aquilo que se marca nos mapas paleogeográficos antigos são os limites da crosta continental e não a separação água-terra. Está bem? E é nestas zonas que estão marcadas a azul que nós vamos ter grande parte das taxas de sedimentação, como vocês sabem. Portanto, os rios levam os sedimentos, fazem erosão dos continentes, transportam os sedimentos até aos oceanos. Como todos os minerais são mais densos que a água, eu só consigo transportar sedimentos com ciclo hidrológico desde que a água esteja em movimento. Como quando a água dos rios chega ao mar, o oceano trava a água dos rios, caem os sedimentos, seguindo aquela ordem que vocês conhecem, conglomerados, arenitos, ficam todos no litoral, e depois aquilo que vai lá para dentro são siltes e argilas, e depois há sedimentação química. E, portanto, sempre que vocês olham para aquele mapa geológico de Portugal, quer seja do Câmbio, do Ordovícico, do Silúrico, vocês estão a olhar para sedimentos, na esmagadora maioria dos casos, que se fizeram em cima de crosta continental, embora sejam marinhos, porque o termo marinho, mais uma vez, é uma chatice. Porque nós, no dia a dia, e os geógrafos, marinho é ter água,
E para nós não nos interessa se aquilo tem água ou se não tem. Só interessa se tem crosta oceânica basáltica por baixo ou não tem. O Mar Vermelho, para a população em geral, é o Mar Vermelho. Para nós geólogos começa a ser o Oceano Vermelho, porque mais de metade do Mar Vermelho já rompeu e já tem crosta oceânica lá em baixo. E, portanto, é aqui que nós depositamos, em cima da crosta continental, vocês depositam praticamente tudo aquilo que vocês têm. Quando veem mapas paleogeográficos com limites, os limites a vermelhos que estão aqui, que são zonas de subdução, existe algum controle naquilo? Os outros é fantasia. Está bem? Por isso, quando vocês comparam mapas diferentes, cada um mete os riscos onde quiser, ninguém sabe onde é que estão os riscos, como é evidente. Eu, nas zonas de subdução, tenho algum controle, porque se eu tenho uma zona de subdução, tenho arcos vulcânicos, tenho rochas a depositar-se lá e, portanto, eu consigo imaginar que lá teve um arco. Isto que a gente põe aqui, eu pus estes, podia pôr outros quaisquer, porque ninguém consegue controlar aquilo. Está bem? Portanto, quando vocês olhem por mapas diferentes, feitos por pessoas diferentes, mesmo que os continentes sejam mais ou menos no mesmo sítio, o resto é um granel. Está bem? Eu estive a acabar alguns desses desenhos hoje à noite. Eu ando a tentar fazer desenhos mais ou menos compreensíveis há 15 anos ou coisa do género. Porque nem sequer a Península Ibérica nós conseguimos saber onde está. Werner e Wilson. Portanto, o Werner, como vocês sabem, falou na deriva continental e o Dudley Wilson, que é muito pouco lembrado, foi uma pessoa que deu contributos extraordinários a nível da tectónica de placas. Vocês não têm um pai da tectónica de placas, como têm na teoria da evolução. Têm uma série de pessoas que andaram ali na década de 50, 60, 70 a trabalhar muito para a tectónica de placas. O Tuzo Wilson foi claramente uma das pessoas que fez grandes contributos para a tectónica de placas e, de algum modo, é um dos pais. Um pai mais velho. Há uma grande diferença entre Werner e Tuzo Wilson. Zonamento químico da Terra. E zonamento físico da Terra, desculpa, não é o contrário. Zonamento químico da Terra, zonamento físico da Terra. O Werner não conhecia nada sobre a geologia do interior da Terra e, portanto, ele trabalhava em zonamento químico da Terra. Crosta, manto e núcleo e punha os continentes a derivar. Está bem? É evidente que a malta da altura, principalmente os geofísicos, sabiam que os continentes não derivavam porque sabiam que tinham a base dos continentes agarrados ao que estava lá embaixo e foi por isso uma das razões. A deriva continental não foi à frente. Não é como muitos livros dizem apenas porque, coitadinho, ele era da meteorologia e a malta da geologia e da geofísica não lhe prestava cartão, era porque realmente havia provas de que não eram os continentes derivados. Tectónica de placas larga-se do zonamento químico, passa-se para o zonamento físico, em que não nos interessa quais são as rochas que lá estão. Como vocês sabem, só interessa se são sólidas, viscosas ou se são líquidas, e então temos 5 camadas e, quando passamos à tectónica de placas, o que passa a derivar são as litosferas em cima das semosferas. E aí os geofísicos já gostavam. Está bem? E, portanto, são duas diferenças de concepção totalmente diferentes. Isto é aquilo que nós normalmente temos como uma visão atual das coisas, não serve rigorosamente para nada para perceber a geologia de Portugal. Está bem? Serve para, se eu estiver nos Açores e der aulas nos Açores, sim senhora, consigo, ou se estiver ali no Algarve, a falar das montanhas do Algarve, porque desde que eu recuo pouco tempo, um geólogo de 60 milhões de anos, deito fora aquilo tudo, já não me serve para nada, porque eu não faço ideia nenhuma do que é que vão ali as coisas. Nós temos, e todos vocês conhecem muito bem os ciclos de Nielsen, e portanto eu vou-me escusar olhar para esses ciclos, exceto para vos chamar a atenção para uma coisa que também me apercebi há relativamente pouco tempo, é que nós fomos, levámos com este cubo desde que entramos para a geologia e continuámos a ensinar este cubo de tal maneira que nos apercebemos que temos tendência a olhar para o que se passa num oceano e a esquecer a globalidade das coisas. E temos as várias fases, rifle intercontinental. Este é o melhor exemplo, se vocês quiserem, para dar nas aulas, é o melhor exemplo de fronteiras de placas que vocês têm. Isto é a Península Arábica, isto é o Mar Vermelho que está aqui, Falha de Owens, Falha de Mar Morto, são duas falhas transformantes.
É o sítio em que vocês, numa zona muito pequenina, conseguem mostrar as três fronteiras de placas e as evidências das fronteiras de placas. Tem o Mar Vermelho que já rompeu em grande parte da sua extensão. Basta ir às imagens do Google Earth, que vocês veem perfeitamente no Google Earth quando eles tiram a água, onde está a crosta oceânica e onde está a crosta continental. E depois, se está por aqui, é compensado. Este é um excelente exemplo, porque eu abro de um lado e compensa ali 1000 km ao lado, ou coisa do género. Na generalidade dos casos, a pessoa tem que andar o Mar Vermelho, depois a seguir salta para os Andes, ou salta para não sei aqui, ali é escusado. Porquê é que existem as falhas transformantes? É a única maneira que eu tenho de estar a abrir um rift sem o rift dar a volta à Terra. Está bem? É a maneira que eu tenho de conseguir deslocar a pessoa árbica sem fazer rigorosamente nada ali, nem nada ali, eu tenho as falhas transformantes a resolver o problema do espaço. Rift oceânico, subdução, colisão e isostasia, recuperação isostática, mas a Terra é esférica. E como a Terra é esférica, chegamos ao tal problema dos balanços. E há uma série de coisas que, se a gente só dá, e eu estou-vos a falar muito sinceramente, eu só dava, e nunca tinha isto nas comunicações, até há um ano, coisa do género. Está bem? Entretanto, a pessoa começa a mudar as coisas. Se a pessoa só dá um ciclo do Wilson, esquece que há uma série de coisas que não podem ser. Por uma Terra esférica, qualquer corte que eu faça na Terra, se apanha um rift, tenho que apanhar uma subdução. Está bem? É impossível eu fazer um corte na Terra que só apanhe riftos, qualquer que seja. Está bem? Não precisam de passar por centro. Façam o corte que quiserem. Se o corte apanhou um rift, então tem que apanhar pelo menos uma zona de subdução. Porque se apanhasse um rift em zonas de subdução, naquele perímetro, a área da superfície da Terra estava a aumentar, não tínhamos uma Terra esférica, tínhamos uma batata. Está bem? E, portanto, eu tenho que ter um balanço global de tudo aquilo que eu faço. E o balanço, isto são umas contas de Mercieiro, está bem? Eu nego que tenha feito aquilo. Aquilo é um corte que passa por o biquinho da África, cá em baixo. É perpendicular ao Equador e é o corte em que as contas de Mercieiro funcionam. Porque aquele corte corta praticamente na perpendicular o Rift do Atlântico, o Rift do Índico, o Rift do Pacífico, a zona de subdução dos Andes e a zona de subdução da Nova Zelândia. Se vocês forem fazer contas de Mercieiro, que eu neto alguma vez tenho feito isso, eu tenho neste corte, eu estou a criar por ano 26 cm de crosta, estou a consumir 18 cm e, quando eu fiz as contas, disse aqui qualquer coisa mal, porque eu estava à espera daquilo da próxima. E depois pensei, por acaso era para a conferência de IASC, já foi há uns anos, estive a noite toda a pensar e depois cheguei à conclusão que era evidente que não podia dar igual, porque se aquilo fosse igual, então eu não fazia deformação para ter as cadeiras não apanhas. E eu, neste corte, eu apanho os Andes e apanho os Alpes do sul da Nova Zelândia e, portanto, são feitos à conta da diferença. Por outro lado, a maior parte dos ciclos de Wilson aborda. Está bem? Portanto, não é possível eu agarrar na Terra que tenho atualmente e está com os ciclos do Wilson todos a chegar daqueles bonitinhos, a chegar até ao fim da recuperação isostática, não sei o quê, não é possível. Está bem? Portanto, não é possível por razões de compatibilidade esférica e, portanto, a maior parte dos ciclos agora. Por outro lado, isso faz com que seja totalmente imprevisível o futuro, o que é ótimo, porque se publica uma série de papers a prever o futuro e, portanto, isto está já. Isto é a situação de Wegener, mais ou menos. O que vocês têm ali é a atualidade e, se quiserem ver a Terra daqui a 250 milhões de anos, é só escolher. Está bem? Em 1992, Arpenete e Hoffman apresentam a Amásia. No final do século XX, Roy Vermont apresenta a nova Pangeia. Scott Hese apresenta a Pangeia última. Ribeiro de Itália apresenta a Pangeia reconstruta. E, muito recentemente, um trabalho que saiu de uma equipa aqui da Faculdade de Ciências com alguns colegas estrangeiros, liderado por João Duarte, apresentam a Aulica. Basicamente, a diferença entre estes modelos assenta muito em o que é que eu vou subdictar ou o que é que não vou subdictar. Este trabalho, eu não vou entrar em pormenor, porque o objetivo era falar na Geologia de Portugal, não vou entrar em pormenores, basicamente, o que é feito neste trabalho, e há razões que, para fazer isto, é partir, essencialmente, a Eurásia, a meio, e já vamos ver porquê.
Entretanto, recentemente, quando eu digo recentemente, é nos últimos 10 anos, as pessoas começaram-se a perceber que há os ciclos do Wilson, mas há uma coisa que está muito acima disto, que tem uma escala de grandeza diferente, são os ciclos de supercontinentes. E à medida que as pessoas começaram a juntar informação, começaram a ver que quer eu fosse meter numa escala temporal, essencialmente nos dois últimos 2 mil milhões de anos, que é quando eu tenho os supercontinentes a sério a formar-se, eu começava a ter, por exemplo, se eu fosse ver quando é formado a granitos e outros materiais associados às colisões de cadeias de montanhas, aqui eu vi muito a cós. Está bem? Se eu fosse fazer riftes intercontinentais e a ver os grandes campos de ditos basálticos, os chamados enxames de ditos basálticos, apareciam associados ao tempo. Se eu fosse ver as idades do gelo, aquilo também havia, aparecia em pacotes. E se eu fosse ver os grandes eventos evolucionários, a mesma coisa. Eu tinha os eucariotas a formarem-se pouco antes do Colúmbia, os porífera aparecem aqui, as generalidades dos metazoários ali, os esqueletos ali, e começaram a olhar. Isto, aliás, já vem desde a década de 90, 80 do século passado, mas com mais intensidade a partir de 2010. Se vocês escreverem ciclo de supercontinentes no Google, têm uma série de informação. Entretanto, isto começou primeiro a ser uma constatação de factos, e entretanto, pois é evidente que as tecnologias vão melhorando, e quando se começou a fazer tomografia do interior da Terra, vocês têm ali a tomografia sísmica das velocidades das ondas S, que, de algum modo, como vocês sabem, as ondas S não atravessam os líquidos, portanto, se não atravessam os líquidos, tornam-se mais lentas os materiais viscosos, e então, se tornam mais lentas os materiais viscosos, a gente tira uma conclusão de que, então, o material está mais quente. Está bem? Portanto, eu, de algum modo, há uma tendência a olhar para aquelas mapas de velocidades das ondas S e paralelizar aquilo com temperaturas. E quando fazemos isso, fazemos um corte, segundo um plano máximo, vocês têm é isto. Está bem? E os ciclos de Wilson colam. Os ciclos de Wilson colam mal a ver. Está bem? Portanto, antes eu estudei, aprendi, ensinei, falava-se, discutia-se, havia um ciclo apenas, umas correntes de convecção apenas num ciclo que envolviam a totalidade do manto. Se havia dois ciclos, umas no manto inferior, outras no manto inferior, e neste momento o que se começa a ver é que eu tenho zonas, segundo me parece, de grandes ascensões, zonas enormes de ascensão de material quente, e zonas que são as chamadas supercolunas, se vocês quiserem, quentes, e depois zonas supercolunas frias, está bem? Eu não vou entrar nisso porque não tenho tempo, mas vocês têm uma supercoluna fria ali. E não é por acaso que o João Duarte e os colegas, quando racham a Eurásia, racham em cima daqui. Está bem? Há agora uma discussão do que é que leva a fraturar ou não fraturar os supercontinentes. Há aqueles, como o grupo do João Duarte, que dizem que são essencialmente as subduções que chegam lá abaixo que vão disputar, ou seja, é isto que vai para baixo, que vai disputar aquilo que está a ascender. Há os outros que dizem que não, se eu tenho um supercontinente em cima, aquilo faz um efeito de cobertor e então eu tenho material quente bem para cima. Pronto, isto está para lá na geologia de Portugal, mas eu não quis deixar de falar sobre isso, porque, como eu vos disse, há uma série de cubos que a gente tem que olhar um bocadinho para os cubos, mesmo que a gente fique ali com o carbono, ou coisa do género, e que a palestra não é, está bem? Isto é um corte, são os cortes que estão a ser feitos atualmente sobre as convecções do interior da Terra, e vocês, aquilo que nós chamamos como ciclozinhos de Wilson, são estas coisinhas que estão aqui. Está bem? Havia uma coisa muito estranha em tectónica de placas, não sei se vocês pensaram, mas eu tinha o rift do Atlântico a abrir, depois tinha o rift do Leste Africano a abrir, depois tinha o rift do Índico a abrir, que é de subducções nenhuma. Está bem? E portanto, aquele esquema que a gente tinha, abre nos rifts e mergulha nas subducções e não sei o quê. Há muito tempo que havia algumas coisas estranhas de explicar. Nestes modelos, o que vocês têm é uma super coluna quente que está lá por baixo,
e, portanto, há muito tempo que se sabia que aquela zona era das zonas mais elevadas globalmente em termos de topografia e, portanto, passamos. Continuando com mais cubos. Ah, e, portanto, o que vocês têm, o Darwin tem 150 anos e a teoria da evolução, o Wegener tem 100 anos, o Wilson tem 50 anos e, atualmente, o que se está a fazer com o ciclo de supercontinentes, portanto, há alguma periodicidade de 50 e 50 anos. Atualmente, o que se está a fazer com o MEC, tenha dito isso, o que se está a fazer com o ciclo de supercontinentes é olhar para a Terra de uma maneira global e começar a ligar uma série de processos que, aparentemente, não tinham ligação. Geologia de Portugal. Portanto, metemos fora tudo aquilo que vocês sabem, está bem? Agora, daqui para a frente, deitam fora de Portugal, deitam fora o mapa tectónico, deitam fora a Pangeia, que não serve para nada, a não ser do Mesozoico para cá, e temos que esquecer tudo aquilo que está ali para percebermos minimamente o que é que está. Outro problema é como definir as placas tectónicas. As placas antigas, se eu deito fora o mapa atual, então eu tenho um problema no passado, que é como é que alguém chega e começa a desenhar aqueles delírios geológicos que estão ali em cima. Como é que é possível eu separar estas placas que temos aqui? Bem, a paleontologia é fundamental. Diz isso ao Marco Paixão, e ao Carlos Marcos que disse isso. Está bem? Portanto, a paleontologia é fundamental porque se eu quero identificar onde é que estão os oceanos, primeira pessoas que começaram a ter problemas foram os paleontólogos. Está bem? Porque os tectonistas nem sequer existiam. Portanto, primeiro os paleontólogos e basicamente o que está aqui é que o princípio das sucessões de faunas que vocês dão tem que pôr uma vírgula, dizer, vírgula, funciona muito bem desde que eu esteja no mesmo lado do oceano. Porque é evidente que os princípios das continuidades laterais e das sucessões faunísticas só funcionam do mesmo lado da bacia. Porque é evidente que não há motivo nenhum antes das descobertas dos barcos e dos aviões para as faunas daqui passarem para as faunas daquele lado. Está bem? E portanto, a definição das placas começou essencialmente com os paleontólogos e eu dou-vos um exemplo. Está bem? Se eu agarrar nas trilobites do Ordovícico inferior, os paleontólogos, quando começaram a descrever as trilobites e a pôr aquilo no mapa, tiveram um problema. Está bem? Isto são, eu vou tentar dizer aqueles nomes, está bem? Até porque alguns são fáceis, outros não, mas basicamente o que vocês têm é que eles começaram-se a perceber que se fossem aqui, para o nordeste da Europa, havia uma fauna de trilobites que chegava ali e não tinha rigorosamente nada a ver com a fauna de trilobites que estava no sul de Inglaterra, no sul da Irlanda, na Bretanha, em França, na Península Ibérica e no norte de Marrocos, que eram todas iguais. Está bem? E depois, quando chegavam para o norte da Inglaterra e norte da Irlanda, as trilobites que lá estavam não tinham nada a ver com as que estavam cá embaixo, mas, por outro lado, tinham tudo a ver com os trilobites do outro lado do Oceano Atlântico, o que era difícil de explicar, assumindo que havia Oceano Atlântico. Isto tem mais de 100 anos, está bem? Não havia cá Wegener, não havia tectónica de placas. Nesta altura, o Wegener trabalha essencialmente com exemplos de paleontologia muito mais recentes, está bem? O que nós estamos a fazer, a discutir aqui é o princípio do Paleozoico. Está bom? Algo. Quando passamos para os braquiópodes do Ordovícico Médio, a situação é semelhante e é diferente. Está bem? Continuam as faunas que estão, mas agora os braquiópodes, as faunas que estão na zona nordeste da Europa são todas muito semelhantes e não têm nada a ver com o que está do lado de cá. Está bem? Entretanto, começa a haver alguns problemas aqui a nível das faunas. Esta que era muito semelhante, aquela já começou a ser igual à que estava do lado de lá. Está bem? Estamos a falar em algo que não havia Atlântico e que aquilo estava tudo junto. E portanto, como isto era diferente, os paleontólogos começaram a desenhar placas e era evidente que a explicação para as diferentes faunas era assumir que os continentes não tinham estado sempre no mesmo sítio. E o Wegener entra mais ou menos aqui. O Wegener preocupa-se essencialmente com a Pangeia, que é aquilo que é fácil. Eu agarramos os continentes todos agora a fazer um puzzle. E depois há uma coisa muito diferente, que é recuar no passado, em que nem sequer havia Portugal, nem havia nada disto. Tá? E começamos a fazer as placas. Mais uma vez, vos digo que os contornos das placas esqueçam. Está bem? Portugal, nestas alturas que estamos a falar, éramos lama. Está bem? Não quer dizer que agora não sejamos muito lama. Se vocês forem para a oposição, seja ela qual for, é isso que ela vai dizer, que temos na lama. E, portanto, neste momento era lama, o Tarde não existia, a maior parte de Portugal não existia, e, portanto,
Isto era a explicação improvisada. É por causa destas placas diferentes, se vocês forem ver as colunas estratigráficas detalhadas, por exemplo, do Ordovícico, não tem uma que siga por todo o lado, há várias. Está bem? Porque as placas diferentes têm evoluções diferentes e, portanto, não têm que coincidir tudo. Está bom? O topo do Ordovícico, estão todos de acordo, está bem? Quer que esteja em Inglaterra, no Norte da América, na Báltica, na Austrália, na China ou por fora, estão todos de acordo. Porquê? Porque há um evento de extinção generalizada no final do Ordovícico e, portanto, toda a gente está de acordo. Aquilo que morreram em todo lado. Embora, por acaso, não morreram todos da mesma maneira. Mas morreram em todo lado. Quando nós agarramos nas placas aqui, aí começam problemas. Por exemplo, eu demorei anos a perceber porque é que mandaram-me ensinar uns nomes para o Ordovícico e agora eu nem sequer sei dizer os nomes dos andares do Ordovícico que foram buscar os casimovianos e mais não sei o que é que aquilo. Ensinaram-me a Mitra, a Mandociano, Skidaviano, a Virniano, a Leiliano. Porquê? Porque era a coluna de Inglaterra. E a coluna de Inglaterra não tem nada a ver com a nossa. E então começou-se a redefinir colunas que variam ligeiramente, embora haja uma série de linhas que são mais ou menos paralelas, vão variando ligeiramente. Por outro lado, e agora diz ao João Mata, a petrologia é também fundamental. Está bem? E é fundamental porquê? Porque a outra maneira de eu marcar as zonas de sutura é descobrir rochas que só se formam em zonas de sutura. Está bem? E dou-vos um exemplo. Vocês conhecem todos os tipos das rochas, conhecem este gráfico que está aqui, e este gráfico separa os campos do metamorfismo, do magmatismo das rochas sedimentares em função da pressão e da temperatura. E há um campo que está aqui marcado, que é aquele que é impossível de existir na Terra. Está bem? Eu, por causa do gradiente geotérmico, eu não posso estar a 30 km de profundidade e a 20, a 200 graus de temperatura. Este é aquilo que vocês sabem, é um cubo, está bom? Um outro cubo é falar em gradiente geotérmico normal, está bem? Gradiente geotérmico normal implica o quê? 30 graus por quilómetro. É um gradiente geotérmico exclusivamente se não houver movimentação de material, está bem? É o gradiente geotérmico que vocês têm se o material não se deslocar, ou seja, vocês têm três formas de transferência de calor, que é a condução, a convecção e a radiação. Está bem? Quando eu tenho condução, eu começo, tenho uma estrutura cristalina que está ligada, os átomos estão ligados uns aos outros, mas estão sempre a mexer, como vocês sabem. Se estiverem parados, a temperatura é menos 272 graus negativos. Se eu agarrar num prédio e puser no lume, o que acontece é que o prédio começa a aquecer na zona do lume, eu estou cá do outro lado. Os átomos que estão em cima do fogo começam a vibrar mais. Vão passando a vibração a outra, a outra, a outra, até que eu queime. Está bem? Não há transferência de material de um lado para o outro. O que acontece é que os materiais estão mais quentes, vibram mais e vão passando o calor cá para cima. Isto é o gradiente geotérmico normal que vem dos livros. Está bem? É o gradiente da condução. Está bom? Como é evidente, se eu estiver nas furnas, a comer cozido das furnas, se eu quisesse fazer um cozido integrando o tacho aqui, como fazem nas furnas, eu tinha que fazer um buraco de 3 km para meter o tacho lá em baixo, para ter os 90 graus de temperatura, para ferver a água, para fazer um cozidito. É evidente que o gradiente geotérmico normal das zonas de rift não é 30 graus por quilómetro, são várias centenas de graus por quilómetro, depende se eu tenho o pé no rift ou se não tenho o pé no rift. Está bem? Mas é normal, é tão normal como o outro, é o normal dos rifts. Qual é que é a diferença? A diferença é que eu mexo o material. E quando eu vou para cima das fronteiras de placas, uma coisa é este vibrar e passando aqui, a outra coisa é este chatear-se, estar aqui, vai lá para cima, então aquilo é mais rápido. E portanto, os gradientes geotérmicos normais dos rifts, como têm movimentação vertical, têm convecção em estado sólido do material, o gradiente geotérmico normal dos rifts sobe imenso. Está bem? Como nas furnas, se sabe. Se eu for para as zonas de subdução, nas zonas de subdução, o gradiente geotérmico normal das zonas de subdução é 5, 6, 7, 7 graus por quilómetro. Porquê? Porque, mais uma vez, eu estou a mexer o material. Eu não estou ali com a placa cá em cima, sugadinha, a esperar que ela
contaminas lá de baixo, eu agarro na placa que está cá em cima fria e vai lá para baixo. Abaixo, se eu agarrar numa panela de água a ferver e tiver um cubo de gelo, eu não tenho problema nenhum em tocar com o cubo de gelo sólido no fundo da panela. Apesar da panela lá embaixo estar a 100 graus e o gelo está cá em cima, porque é que eu tenho de ser rápido. Está bem? Se eu for mergulhando o cubo lentamente, ele derrete. Se eu fizer isto, ele é rápido. Portanto, o gradiente geotérmico das zona normal das zonas de subdução é 6 graus por quilómetro. Se eu agarrar num argilito, em termos um argilito, agarrar num basalto, agarro um basalto da crosta oceânica e enfio o basalto da crosta oceânica numa zona de subdução, o basalto da crosta oceânica vai passar por aquilo que chamamos a face dos xistos verdes, a face dos xistos azuis e a face ecológica. E a face dos xistos azuis e a ecológica, esqueçam que só fazem nas zonas de subdução. Está bem? Quando há uns anos chegaram atrás dos montes, a Luísa Ribeiro, o Xernarón, e descobriram os xistos azuis em Sara. Eles descobriram um deles, uns descobriram os xistos azuis, o outro não me lembro, minha depois também esteve lá nisso. Quando descobriram os xistos azuis em Trás Montes, esqueçam que aquilo teve uma zona de subdução. Quando eu chego ao norte do Alentejo e vejo ecológicos lá no norte do Alentejo, ali foi uma zona de subdução. A seguir, vamos discutir se é com uma guerra enorme, saber se aquela zona de subdução é pré-cândrica ou se é varisca. Mas isso é outra guerra. Agora, quando nós chegamos a certas rochas, nós conseguimos, através dessas rochas, inferir que há limites de placas. Por outro lado, as próprias sequências litoestratigráficas são fundamentais. Está bem? Existe uma coisa chamada ofiolitos. Está bem? Os ofiolitos é eu agarrar na crosta oceânica que está sossegadinha no meio do oceano, agarrar ela pura, pôr em cima do continente. E se eu tiver a sorte daquilo estar tudo completo, o que é que vocês têm? Têm gabros na base, porque era a parte em que os materiais, os magmas máficos, arrefeceram mais lentamente. Depois têm basaltos em cima, podem ter a forma de dica-indica ou não. E depois têm sedimentos em cima. Está bem? E nós estamos atrás dos montes, e Deus Nosso Senhor foi tão simpático connosco que chegou aqui ao Maciço de Moraes e enfiou uma sequência completa que até tem um perito Tito Mantelli lá em cima. É evidente que se a gente for lá, já nada daquilo é o que é. Está bem, os basaltos já são afibuídos, porque foram metamorfizados. Os peritos estão a apanhar chuva há uma série de tempo, são umas rochas feiérrimas. Está bem, só em lâmina delgada, só ver a sorte de apanhar uma zona menos alterada. É que vocês têm, mas vocês têm a sequência de rochas. E com as sequências nós fazemos modelos. Está bom? Eu não sei se vou começar a surgir de Portugal. Mas também não estou muito preocupado, porque eu acho que há aqui uma série de coisas que são úteis para vocês. Pronto. A outra coisa é quando eu agarro naqueles mapas e agarro no mapa atual que apanha a zona da Índia, de Nassará e por aí fora, e começo a ter a informação que existe, então eu marco na topografia atual, marco as placas antigas. Está bem? E vocês têm aqui uma zona que se chama a Grande Ponte Banha. Está bem? Depois têm um logo que é o sul da China, o norte da China, o Tarim, e depois aqui têm uma suposta Avalónia, e depois têm lá em cima as Laurências e as Bálticas. E é com base nisto, e depois isto ainda por cima é desfragmentado pela abertura do Atlântico. Está bem? A Valência, o norte da Irlanda, o norte da Inglaterra, lembram-se, tinham uns fósseis que não tinham nada a ver com os que existiam no sul da Inglaterra e no sul da Irlanda, e portanto têm do outro lado. Está bem? Agora aqui em Inglaterra, eu vou apresentar isso no partido lá daqueles partidos independentistas do norte da Inglaterra e da Escócia que querem ser muito Brexit, está bem que eles têm fundamentos geológicos. O outro problema que está é marcar as estruturas. E marcar as estruturas não é fácil. Vocês têm uma estrutura que é chamada estrutura caledónica, que é aquela que passa pelo limbo, que separa aquilo que é a Laurência do que é do resto. Até aí, mais coisa menos coisa, estamos todos de acordo. Está bem? Quando eu digo todos, não sou eu, é a comunidade geológica que estuda isso, está de acordo. Depois a seguir, há uma estrutura que está aqui em baixo, que é esta que está aqui, que é, desculpem lá, a estrutura do raio que está azul. Está aqui azul, eu acho que ali está a cor diferente. Exato. É esta que está aqui, que está ali em roxo. Está bem? É esta estrutura que está aqui, que é o raio que começamos a não gostar todos de acordo. Está bem? Portanto, há ali uma estrutura, mas se vocês forem agarrar os modelos,
esqueçam-se, vocês perdem-se totalmente, como o ano perdido há não sei quantos anos, a tentar fazer mapas que tenham algum sentido, porque como há muitos modelos, a pessoa baralha-se no meio daqui. E esta estrutura já vamos ver se separa as tais trilobites, os tais braquiópodes, que não tinham a ver com os braquiópodes que estavam cá em baixo, e portanto aquela que está ali marca uma antiga crusta oceânica. Está bom? E depois aqui pode haver mais modelo, mais placas pequeninas ou não, mas basicamente o que vocês têm é que eu tenho a grande Gondwana, tenho a grande Laurência, Báltica e Sibéria, e tenho uma série de esfracalhados de crusta continental ali no meio que recebem o nome de terrenos perigondoanos. Está bem? São coisas que estiveram sempre ali na periferia da Gondwana. Está bom? E que agora estão ali amalgamados, mas eram continentes pequeninos. Se eu fosse ao Paleozoico, havia quatro enormes placas, que era a Paleozoico inferior, que era a Laurência, a Báltica, a Sibéria e a Gondwana, e depois havia ali uma porrada de placas pequeninas, para a nossa felicidade ou não, que têm a ver com os Portugal. Mas tem um videozinho para isso. Voltando à geologia de Portugal. Portanto, a primeira coisa que nós temos que fazer é simplificar o mapa geológico de Portugal. Porque se eu não simplifico o mapa geológico de Portugal, eu não percebo nada daquilo. Está bem? E a primeira grande simplificação que vocês fazem é agarram isto que está aqui e separam pelos tipos de rochas que há. Se são sedimentares, se são magmáticas ou se são metamórficas. E olhamos no geral. Está bem? E quando eu faço isto, eu vejo que as rochas do Cenozoico são sedimentares, as rochas do Mesozoico são sedimentares. É evidente que há Sintra, que é mesozoico e é magmático, há Sines, que é mesozoico e é magmático, e há Munchi, que é mesozoico e magmático. Pois há o complexo basáltico de Lisboa, que também é mesozoico e é magmático, mas são coisinhas pequeninas. Em grande, o que vocês têm é o mesocenozoico, é sedimentar, e o paleozoico não tem rochas sedimentares, só tem rochas magmáticas e rochas metamórficas. Também, no geral, o grau da bola fica aqui. É tão baixinho, tão baixinho, tão baixinho, que aquilo é quase sedimentar. Está bem? Mas assim, no geral, o que vocês têm é menos 250 milhões de anos sedimentar, mais 250 milhões de anos metamórfico. Isto é a chave para nós começarmos a entrar um bocadinho na geologia de Portugal. E portanto, eu tenho três grandes ciclos em termos de história geológica de Portugal. Eu tenho três grandes ciclos que me explicam aquilo que temos ali. Eu tenho aqui o que nós chamamos de ciclo varisco, e que felizmente para nós, os ciclos anteriores ao varisco, já vamos ver porquê, são muito pouco importantes e, portanto, interessam ao detalhe de alguns estudos, não nos interessa em termos gerais. Tenho um ciclo varisco que teve abertura de oceanos, teve sedimentação dentro desses oceanos, mas a seguir, o oceano varisco, ou os oceanos variscos, fecharam totalmente, fizeram uma cadeia de montanhas, tudo que era rocha sedimentar que se tinha depositado no Paleozoico inferior, ficou no meio da cadeia de montanhas lá cá em cima. As que ficaram cá em cima são sedimentares. As que ficaram lá em baixo são metamórficas e magmáticas. Portanto, isto aconteceu, só que isto foi no carbónico. E de lá para cá choveu imenso, e portanto, a cadeia de montanhas que estava em cima foi arrasada, tudo o que era rocha sedimentar do Paleozoico desapareceu, foi para o Tétis, e o que vocês têm a ver agora é o Paleozoico lá de baixo, e é por isso que vocês, tudo o vosso Paleozoico é magmático e metamórfico, porque aquilo que era sedimentar lá de cima foi erudido nas fases de recuperação exaustática e erosão. Está bem? E portanto, isto é assim a primeira coisa para vocês olharem para o mapa. A seguir, se fosse só isso, o nosso país era uma chatice. Porque vocês mudavam aulas, não tinham exemplos bons de rochas sedimentares. Mas Deus, o Nosso Senhor, disse: vocês já vão ver os governos com o João Rua, portanto agora vamos resolver o problema e tomam lá rochas sedimentares. Então o que é que fez? Teve que abrir um oceano. Porque vocês já sabem que é o sedimento dos oceanos. E o que é que fazem? Vocês chegam e abrem o Atlântico. Quando abrem o Atlântico, tem aquilo que é o ciclo atlântico, que eu duvido que a gente vá ter tempo de falar, porque nos últimos milhões de anos eu vou falar de 200 ou 300, mas, portanto, o ciclo atlântico vão ter nas margens da Pangeia, que estava fraturado,
em cima de crosta continental, não é crosta oceânica, vocês têm um mar aqui para lá dentro e vocês começam a depositar o nosso Triásico, Jurássico, Cretácico e por aí fora. Isto é o ciclo atlântico. Entretanto, a seguir, ainda há um outro ciclo, que é o ciclo alpino, que tem a ver com o quê? Há uma diferença grande entre o nosso Mesozoico e o nosso Cenozoico. Esta diferença corresponde a quê? Corresponde a que eu agarro para abrir o Atlântico, como a Terra é esférica, é evidente, se eu abro o Atlântico, tenho que estar a fechar qualquer coisa. Está bem? Se vocês fazem, abrem o mar vermelho, estão a fazer as montanhas de Zagos no Irão. Se vocês abrem o mar, o Atlântico, estão a fazer a cadeia alpina na margem norte de Tétis. O Mesozoico é o tempo todo que vocês demoram a suportar o Tétis. Está bem? Portanto, enquanto eu faço isto, apanjei a estilo de uma dobradiça de porta, está bem? Basicamente eu mantenho na mesma posição na Eurásia e o Norte da América que não rodam, e vou rodar o que está a sul, vou rodar a África. Está bem, a América do Sul fica no mesmo sítio, basicamente, e eu rodo a África. Durante o Mesozoico, a África está a fazer isso. Portanto, como está a subductar, está a abrir espaço atrás e está a fazer zonas de rift atrás. Quando entramos no Cenozoico, esqueçam, o Tétis subductou quase todo. Então a África começa a chocar com a Europa. E como a África começa a chocar com a Europa, agarra em Portugal e começa, Portugal deixa de estar num regime essencialmente trativo e começa a estar num regime essencialmente compressivo, porque o Tétis fechou. E então começamos a apertar Portugal e vocês começam a fazer o quê? Como estamos a um nível menos superficial, vocês começam a fazer subidas e descidas de blocos. E portanto, estas subidas e descidas de blocos dão-nos uma série de serras que vocês conhecem. Está bem? Grande, grande, grande é a Serra da Estrela. Está bem? Falha em falha a sul, que mete Paleozoico e cavalgar Cenozoico. Portanto, é uma falha que mexe depois de Cenozoico. Falha a norte, também começa na Serra da Lousã, mete Paleozoico e cavalgar mais ao Cenozoico. E porque os grandes relevos de Portugal têm esta orientação, que é a falha da Lousã, que está ali com a bacia da Lousã, a falha sul da Serra da Estrela, que vos dá a bacia de Castelo Branco, mas depois outras falhas que estão aqui, penso que deve estar uma aqui, deve ser esta, acho que não, é aquela ali. Portanto, que vos dá as bacias de Marmelar e Ligueira, que são ali as serras. Quando vocês vão de Évora para Beja de carro, quem já fez a viagem, o que é que vocês fazem? Saem de Évora, vão para Sul e estão numa planície. Está bem? Planície, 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 planície. Depois de andarem um bocado, começam a ver assim um relevozinho pequenino a subir a Sul, que é a Serra de Portela. E depois a estrada deixa de ser a direita e passa a ter uma série de curvas. Vocês estão a subir a Serra de Portela. Depois tem uma descida enorme, que é para a bacia da Vidigueira. E essa descida é o quê? É a falha que está aqui. É esta falha que está aqui com a bacia da Vidigueira do outro lado. A separação entre o Alto e o Baixo Alentejo, que vocês têm geográfica, não é mais do que uma falha ativa, que está ativa desde há muito tempo. Está bem? E portanto são os três ciclos que vocês tem em termos de geologia de Portugal. Só muito rapidamente, eu vou passar várias imagens. Eu preparei uma série de coisas que acho que é útil para vocês, se calhar as últimas quais mais propriamente a geologia de Portugal, para ter um grande palco, os últimos e depois a comunicação com o Marroim não vai ser exatamente igual. As chuvas. Está bem, os supercontinentes ainda há tudo isso. Portanto, há várias estruturas, há umas placas que se põem aqui, nem toda a gente está de acordo com esta. Depois temos um problema que é ligar o que está lá em cima ao que está cá em baixo, porque isto aqui é Atlântico, como é Atlântico, vocês contam as estruturas em cima, contam as estruturas em baixo, aquilo não bate certo, dá modelos lindos. Também dá N trabalhos em que ninguém se entende e fazem muitos trabalhos que ninguém consegue separar aquilo. Como não temos dados daqui, está bem, mas há aqui uma falha importante, não sabemos se o Ministério existe, se não existe. Pá, vocês perdem-se os trabalhos todos e, portanto, nós não vamos discutir este detalhe que está aqui, apenas discutir a parte geral. Está bem? Duas, três, quatro estruturas pelos modelos, mas o que toda a gente está de acordo, isto é Laurência, isto é Báltica, isto é Avalão. Toda a gente está de acordo nisto. O que está aqui para baixo, nem toda a gente está de acordo. Está bem? Depois, quantas placas? Depende das idades. Portanto, é evidente que quando eu estou a formar placas, eu estou a criar placas.
Portanto, se vocês perguntarem quantas placas é que eu tenho na zona de Portugal, essencialmente do Câmara de Médicos, eu digo, olha, tenho a Gondwana, está bem? E nós somos lá malinzinho, está bem? Se eu chegar para o déficit inferior, já saiu a Avalon, está bem? Mas nós continuamos lá malinzinho. Depois há um problema, os paleontólogos também têm problemas. E, portanto, diz isso uma vez. Há problemas também nos paleontólogos porque os bichinhos, os trilobites e os braquiópodes têm uma fase larvar. Muitas das espécies dessa fase larvar vai pelas correntes e vocês conseguem espaçar, conseguem levar larvas de braquiópodes a mais de 1500 km de distância. E há um problema com uma daquelas estruturas, e há ali uma coisa que é a placa armoricana que os paleontólogos negam que exista, mas os geólogos estruturais dizem que existem. E depois a maneira de conciliar isto é dizer, bem, existe no oceano, mas é pequenino. E se for pequenino, as larvas passam para o outro lado. E, portanto, passam para o outro lado e eu tenho as espécies de um lado e do outro. Está bem? 1500 km, para a vossa informação, é assim. Para larvas dá para atravessar perfeitamente para Madagascar. Está bem? Portanto, não é uma fronteira para certas formas de animais marinhos com uma fase larvária importante. Isto não é uma fronteira biológica. Está bem? Apesar de ter custo oceânico. Para os animais continentais, é. Está bem? Portanto, Madagascar só foi colonizado. A Austrália foi colonizada há 40 mil anos pelo Homo sapiens. Madagascar foi no século XVI. Porque a única maneira de atravessar aquilo que é a crosta oceânica profunda foi de barco. Está bem? Enquanto que a crosta que vocês têm a norte da Austrália, basta irem ao Google, olhem para lá e aquilo é a crosta continental. O mar do norte da Austrália é muito pequenino. Se eu baixar 120 metros na última glaciação, eu tenho um cordão de ilhas para saltar e depois tenho ali um estreitinho pequenino que qualquer barquinho que passa. Portanto, isto é um problema e é isso que também nos complica os museus, está bem? A essa escala, se eu for ver a essa escala, o mar do Japão tem crosta oceânica, não é uma barreira para certas espécies, e o mar das Caraíbas também não é uma barreira para certas espécies marinhas e nem sequer têm que ir à roda. Depende das correntes que vocês têm. Pronto, mas há o problema dos oceanos mais recentes, que aqui não é muito grave, mas aqui é, está bem? Isto é a tal placa americana com o tal limite, que todos estão de acordo, e se vocês contarem, tem mais suturas aqui do que tem cá em baixo, e portanto isto dificulta os números. Outra coisa que também cria um bocado de confusão era aquelas zonas que vocês conhecem, zona centro-ibérica, sul-portuguesa e por aí fora. Aquilo foi feito com base em quê? Ou uma série de trabalhos, e há um trabalho que todos nós citamos, muito poucos lemos, que aquilo está em alemão, todos os espanhóis por acaso fizeram uma tradução espanhola e portanto a gente consegue ler a tradução espanhola, e esse senhor o que fez foi, agarrou nisto que estava aqui, não lhe interessou tanto, já agora o senhor acho que não disse, mas era o Lopes em 1945, agarrou naquilo que estava ali e foi agarrar em rochas, não lhe interessava tanto a idade, interessava-lhe a idade, mas as fáceas que estavam lá. Se aquilo era marinho profundo, se não era marinho, não sei o quê. Começou a separar as zonas. Estas zonas são perpendiculares à cadeia. Está bem? E quando ele faz isso, ele separa várias zonas que nós ainda usamos atualmente, que é a zona sul-portuguesa, a zona de Ossa Moreira, a centro-ibérica, o Wegmann não fez a zona centro-ibérica, fez duas, porque meteu um menino aqui, que era a luz ao Diana e a Galaico, ou qualquer coisa, que não lembro. Que lá para o transmontano, o que é que era, e depois a zona a oeste, a escuricolinesa e a zona metálica. Portanto, estas zonas são agarrarem materiais que são da mesma idade, mas depositaram em sítios diferentes. Está bom? Entretanto, como essas coisas vão evoluindo, há um trabalho da década de 80, 90, começo da década de 80 do século passado, que agarra num outro conceito, que é o conceito de terrenos. Está bem? Os terrenos é assim, e isto foi desenvolvido essencialmente na costa pacífica da América, portanto, na zona das montanhas rochosas. Os geólogos lá estavam a trabalhar, começaram a perceber, sim senhor, aqui há coisas que até são semelhantes, mas de vez em quando, e posso ter aquelas várias zonas para alojar, mas de vez em quando passa ali uma falha e o que está do lado de lá não tem rigorosamente nada a ver com o que está do lado de cá. E então criaram um conceito, que é o conceito de terrenos, que na prática corresponde a blocos, vão chutando para aquele lado.
E quando o zonamento de valor geográfico é posto em cima disso, na realidade criaram essencialmente três terrenos. Está bem? Que é tudo aquilo que era zona de Ossa Moreno, Centro Ibérica, Astúria Calvinesa e Zona Cantábrica, sim senhor, há lá umas diferençazinhas de bacia, não sei aqui o cimento tem mais grãozinho, menos grãozinho, mas aquilo é tudo muito semelhante. Portanto, aquilo corresponde, como vamos ver, essencialmente à Gondwana. Está bem? Depois há ali uma coisa que é a zona sul-portuguesa que realmente não tem nada a ver com isto. Está bem? É algo estranho criar um terreno sul-português. E depois, em cima daquilo, tem umas coisas que, e portanto, isto é Gondwana, essencialmente, é o terreno ibérico. E depois, em cima daquilo, tem uns terrenos exóticos, que são umas coisas que é essencialmente para os nós, que está lá por cima e que não tem a ver com o resto. Está bom? E por isso, vocês às vezes leem os trabalhos em zonas. E depois, se lerem os trabalhos mais recentes, começam a ter também as zonas, por exemplo, para fora das zonas, mas temos os terrenos, que é uma ordem de grandeza acima, são essencialmente o todo lado de cada bancada, ou todo lado lá da bancada. Está bem? Pronto, e agora vou começar a conferência. Quanto tempo é que tenho? Está bom? Voltando a Portugal. Rodinha e Pangeia, está bem? Há um supercontinente, pelo menos, e há um que se discute um bocadinho, eu já vos vou dizer qual é, porque é que é a Panóplia. Está bom? Basicamente, a Rodínia é isto que vocês têm aqui, vem em todos os livros, eu penso que alguns livros põem a Panóplia, outros livros não põem a Panóplia, já vamos ver porquê. Basicamente, qual é a diferença entre a Rodínia e a Panóplia? É eu chegar aqui, rasgar o oceano aqui, e submetar aqui, e ganhar aquilo que está ali, dou uma volta de 180 graus, e faço uma cadeia de montanhas de fato. Está bem? Porquê é que se discute se a Panóplia existe ou não? Porque logo a seguir, vamos ver que vai abrir aqui um oceano que é o Iapetos. Está bom? E a causa da discussão se há Panóplia, se não há Panóplia, é se o Iapetos começa a abrir ou não antes do outro fechar totalmente. Portanto, o que está ali em causa é se há algum momento na história da Terra eu vá tirar mais ou menos uma fotografia e aqui esteja tudo junto, ou se quando começa a abrir o Iapetos, eu ainda não fechei a Pantalassa. Todos estes oceanos chamam-se sempre Pantalassa, está bem? Portanto, a Pantalassa está para tudo, e portanto, o que está ali em causa é se aquele oceano que vai abrir aqui, descobrir este oceano que vai abrir aqui, este já estava totalmente fechado. Quem diz que estava totalmente fechado criou uma Panóplia. Quem diz que não estava fechado diz que a Panóplia nunca existiu. Está bem? Porque ainda tinha, já estava aí, já estava a separar a Laurência e ainda não tinha juntado as outras. Mas para nós são detalhes. Ah, isto é que é uns tais bocadinhos que. Eu agora vou-vos passar os vários supercontinentes da Terra e ver o que é que são supercontinentes ou não são. Primeira coisa que a gente tem é um suposto Úrio. Está bom? E o suposto Uri é agarrar um bocadinho da Austrália, em três bocadinhos da Índia, um bocadinho da África do Sul e um bocadinho da Antártida, e quando eles metem aquilo em cima do mapa da Gondwana, houve um senhor que era o Roger e disse, olha que giro, isto fica tudo perto. E como aquilo tinham sequências litoestratigráficas mais ou menos semelhantes, ele agarra naquilo que está ali, escreve um trabalho que, do ponto de vista estatístico, só por acaso é que aquilo batia certo e marca ali um risco à roda e criou o outro. Está bom? Enquanto isto havia, é evidente que tinha imensa crosta continental cá por fora. Mas estas crustas continentais que vocês têm cá por fora não são consideradas supercontinentes, nem única exclusivamente, porque não são estáveis do ponto de vista de ocasionar sedimentações de sequências litoestratigráficas contínuas, são coisas mais ou menos diferentes. Mas temos rochas muito mais antigas que os 3 mil milhões, está bem? Eu não tenho que fazer imensa confusão, vocês escreverem supercontinente Uri, parece-vos o Uri. Depois vocês dizem, epá, mas o que é que faz os outros cratores todos? Os outros cratores não existiam, estavam lá, mas eram ilhas temporárias que não eram consideradas supercontinentes por serem estáveis. Depois a seguir vocês começam a manter o Uri, começam a expandir o Uri, chocam contra o Uri
o cartão Zimbabwe, por exemplo, e vão tendo o que se chama o Grande Ur, e alguns dos outros supercontinentes vão juntando-se noutros continentes. Está bem? Portanto, se eu chegar a cerca de 2.500 milhões de anos, eu tenho um Ur que realmente já tinha lá atrás, mas depois começo a ter um bloco grande, que é a Ártica, e depois tenho ali uma coisa que é a Báltica, e depois ainda tenho umas coisas espalhadas por ali. 2.000 milhões de anos, forma-se a Atlântica, está bem? A Atlântica, que basicamente é o cráter da Amazónia, mais o cartão do leste africano, este é o de São Francisco no Brasil, isto é o cartão do Congo e mais uns cartões da África, e vocês chegassem a esta altura, tinham três grandes continentes, mais ali umas coalhas que estavam ali ao lado. E estávamos há 2.000 milhões de anos. E depois temos a Nena há 1.800, e tem a Colúmbia há 1.500. Este é realmente, do ponto de vista daquilo que nós pensamos nos supercontinentes, é aquele em que vocês realmente têm a generalidade das massas continentais unidas num único supercontinente. Mas tem outras coisas aqui agora. Está bem, tal como a Pangeia. Se vocês agarrarem na Pangeia, não julguem que a Pangeia tinha tudo junto. Aliás, a Pangeia, vocês têm uma pantalácia e o Mar Tétis, porque o Mar Tétis é aquele golfo. Tinha umas ilhas enormes do outro lado, que não estavam junto à Pangeia, que é todo o sul da China, o norte da China, mais uns blocos que estavam ali na zona da Sibéria. Está bem? Portanto, o conceito de supercontinente é ter numa forma aglomerada a generalidade da crosta continental. E, portanto, o ciclo dos supercontinentes só começa aqui. Portanto, aquilo que eu vos mostrei ao princípio, só começa aqui. A Colômbia, a Rodinha, a Panóptica. Outra coisa que nós temos é que vocês têm trilobites na América. As trilobites mais antigas que vocês têm são, há em três sítios, um deles é em Espanha, são do Cámbrico Inferior. Ora, no Cámbrico Inferior eu já tenho separado a Laurência, que é grosso modo o norte da América do Norte, já está do lado de lá, mas há trilobites lá. Mas não se conhecem trilobites no Cámbrico Inferior lá. Portanto, o que é que seja o ano passado das trilobites? Existia à roda deste supercontinente, portanto, as trilobites mais antigas conhecem aqui no Cambri, mas no Cambri inferior eu já tenho a América separada. E, portanto, há um ano passado, que nós não sabemos qual é, que realmente existiam todas estas zonas e a Panóptica estava centrada em cima do Polo Sul durante um período, e esta coisa que estava ali é aquilo que depois vai evoluir e dar-vos os vários grupos de trilobites, vocês têm 10 ordens de. Está bem? Depois tem a abertura do Iapetos. Iapetos, porque é que é o Iapetos? Todos nós conhecemos que o Atlas segurava o mundo às costas, mas essa tarefa foi-lhe dada, ele era um titeiro, foi o pai que, por isso, devia ter alguma coisa contra o filho, e passou, era ele que segurava o mundo, e depois a seguir passou ao Atlas. Portanto, o Atlântico, o nome Atlântico vem do Atlas, e quando se começou, e isto é um trabalho de quase 100 anos, quando se começou a ver que as trilobites não batiam certas de um lado e do outro, que foi aquilo que eu vos mostrei antes, na altura chamavam as trilobites pacíficas e as trilobites do Atlântico, também começou a ter que haver qualquer coisa ali, e este oceano que abriu, primeiro foi chamado Proto-Atlântico, e depois houve um sujeito, que não me lembro o nome, que propôs que se chamasse Iapetos, porque era o pai do Atlântico, e os oceanos tendem a abrir e a fechar uns em cima dos outros. Está bem? Portanto, há umas razões da Pré-Cambria e, portanto, o que vocês têm, quando passam para o final da Pré-Cambria, vocês têm zona de subdução ali e têm um oceano à vida, que é este, ali há Deus, e, entretanto, também já separava aquela Panóptica, já tinha dado a Sibéria, a Báltica, a Laurência e a Gondwana. São os grandes placas, uma lá. São as grandes que têm 15 minutos para 600 milhões de anos para o começo da conta. Mas agora é rápido. Está bem? São as grandes placas que vocês têm. Bem, se eu for olhar para a biodiversidade, isto é um gráfico famoso deste senhor que está ali, que se chamava Sepovski, agarrou nos fósseis todos de invertebrados marinhos, construiu uma gigantesca base de dados com dezenas de milhares de invertebrados marinhos, quando é que apareciam, quando é que se extinguiam, e depois pôs aquilo numa escala temporal. E quando ele pôs isso numa escala temporal, o que eu verifico é que, pré-câmbrico, pouca coisa, os metazoários começam ali, o esqueleto rígido também começa na base do Cambro, tem a grande diversidade da base do Cambro e, sobretudo, do Ordovícico, depois estava tudo a correr bem, pimba.
final do ordo ofício, há uma extinção generalizada da maior parte de invertebrados marinhos. Final do devónico, vários períodos de segunda extinção, pérmico de terceira extinção, triásico de quarta extinção, cretácico, cinco extinções. E, portanto, basicamente, há cinco grandes episódios de extinção ao longo da Terra, marcados essencialmente com base em invertebrados marinhos, e muitos deles percebem-se facilmente se nós tivermos a ter de placas em consideração. Bem, basicamente, 650 milhões de anos até aos 480, ou seja, todo o final do Éden Acariano, que é pré-câmbrio, até o Ordovícico, basicamente todo o câmbrio, que é um bocadinho mais antigo do câmbrio, o que vocês têm é uma zona de subducção a norte, Portugal vai estar aqui, tem uma zona de subducção a norte, que está a subductar a Pantalassa da altura, debaixo da Grande Panóplia. Está bem? E depois o que vocês têm, durante o período todo, é de Acariano final, grande Cliano e até a ordem de ciclo inferior, esta zona de subducção continua ativa. Está bom? Portanto, percebermos aquilo que nós somos em termos de geologia de Portugal no Câmbio, é saber que, essencialmente, Portugal, na altura, tinha uma zona de subducção a norte atual, que estava a mergulhar para sul atual. Havia um grande continente, que era a Panóplia, que foi dando lascas, mas a grande montanha mantém-se junto. E Portugal, e mais uma série de países do sul da Europa e um bocadinho da América, são aqueles terrenos perigondoânicos que vocês têm em cima. Está bem? É nesta perspectiva que nós devemos olhar para as coisas. Quando eu tenho uma zona de subducção, como tenho, por exemplo, em Sumatra, o que é que vocês esperam ter uma zona de subducção típica? O que vocês esperam? Tenho o arco aqui, está bem? Depois, a placa está aqui, mas o vulcanismo só está ali. Está bem? A placa tem que chegar lá abaixo para conseguir fundir e para dar o vulcanismo, portanto o arco magmático não está encostado à placa e, portanto, eu vou ter um relevo que está ali no arco magmático e, entretanto, os sedimentos que estão junto à fossa começam a ser enrugados e dão-me um relevo. Portanto, uma zona de subdução típica, vocês têm um arco, uma crista de antepaís, depois têm uma bacia entre essa zona deformada e a zona vulcânica e depois têm uma bacia do outro lado. É isto que vocês têm cartografado aqui na zona de Sumatra e é aquilo que se pensa que vocês e os modelos, mais coisa, menos coisa, estão todos de acordo nisto, os oceanos podem variar um bocado, mas isso aqui não há grandes dúvidas sobre isso. Vocês têm este arco magmático que está aqui, que está a subitar aqui embaixo, dados vulcanismo aqui, e depois têm uma bacia de Beccar que está do outro lado do ar. Portanto, seria equivalente a isto. Esta bacia de Beccar não é uma bacia, como é evidente. As zonas de estrutura são complexas. E, portanto, eu tenho mais do que uma bacia e tenho coisas independentes. Eu tenho, por exemplo, aqui, eu tenho neste modelo, o que se pensa é que aquilo que é o complexo estrográfico, que eu já vos vou mostrar a seguir, da zona das beiras, todas aquelas sedimentações que vocês têm, aqueles xis hidrovacos que vocês veem nas zonas das beiras, estavam nesta bacia. Está bem? Junto lá, vocês têm aquilo que é a zona da Ossa Morena. E, portanto, temos, começa aqui a história independente da Ossa Morena e da zona centro-ibérica, com preenchimentos diferentes, a Ossa Morena com mais evidências de material que vem do ar, nomeadamente quartzitos negros, que nós chamamos de lidídos, que são rochas que vocês, são rochas siliciosas negras que vocês formam muito junto aos arcos, que existem na zona da Ossa Morena, são os sedimentos, mais antigos da zona da Ossa Morena, e que vocês não têm na zona do Portanto, estão a ver que aquele zonamento que o lote vai identificar depois, para já vai depender das idades, como vamos ver as bacias depois têm evoluções diferentes, depende das idades, mas quando o lote começa a agrupar as coisas, começou a agrupar olhando para os sedimentos da mesma idade, se eram iguais ou se eram semelhantes. E isto dá-nos uma bacia aqui, uma bacia ali. Em termos de tectónica geral, vocês têm a arte magmática ali e têm uma zona aqui a ser estirada com bacias de beca. Está bem? Se eu for ao detalhe, há um trabalho feito por uma equipa de colegas espanhóis extremamente detalhado, porque é feito por Edi Luz, que é um geólogo de campo,
portanto, ele trabalha essencialmente a fazer cartografia. Eles tiveram um projeto muito grande que fizeram toda a cartografia unificada da zona da Extremadura, mas a cartografia foi feita com dois paleontólogos especialistas da Universidade da Extremadura, de Badajoz, que é o Teodoro Palacios e o Sotora, não sei quantos, que é o norueguês, que estudaram ao detalhe, portanto, a cartografia foi feita separando as fáceis dentro desses terrenos mais antigos. E conseguiram um detalhe enorme, aqui na cartografia que está aqui, e conseguiram separar a nível daquilo que nós tendemos a meter na zona do Ossadoreno como pré-câmbrico e câmbrico. Eles cartografaram, tiveram um apelamento estratigráfico muito bom, cartografaram e evidenciam a existência de um ar que está ali e depois das zonas de Decato e Coelho. A mesma equipa publicou um trabalho, vocês quando olham para o mapa de Portugal e têm aquele verde câmbrico na Centro-Ibérica e na Ossa Morena, que é a Centro-Ibérica e a Ossa Morena, têm dois grupos muito diferentes. Um que é a zona das Beiras todas, que é o, antigamente era o complexo de Estadavaca, agora é o supergrupo das Beiras, e depois tem outro que são os sedimentos, que estão ao longo do Val do Douro. Durante muito tempo eram considerados a mesma coisa, era das rochas mais antigas que vocês tinham na zona Centro-Ibérica, e esta equipa publicou um trabalho recente de estratigrafia fina, em que mostra que o grupo das Beiras que está aqui é pré-câmbrico e o grupo do Douro que está ali é mais recente e é câmbrico. Ou seja, aquilo que vocês têm, que é o arco que está ativo desde o pré-câmbrico até o ordovícico, o que vai acontecendo é que se a senhora dá as bacias e as bacias depois vão se propagando e vão variando no tempo. Se eu for considerar as bacias mais antigas, eu estou mais perto da zona do arco cadomiano. Se tiver as bacias mais recentes, eu já tenho os materiais lá de cima. Mas basicamente aquilo que vos interessa, o que vocês têm essencialmente, é a zona de distribuição aqui, estiramento aqui, dentro das bacias que estão ali. Isto dá-vos a história do Câmbrico assim, em geral. Se eu for olhar para o Câmbrico da Centro-América e o Câmbrico da Ossa Morena são diferentes. Só um exemplo para vocês verem. Se eu chegar ali ao grupo de dor, todo o câmbrico, que já sabemos que é para câmbrico, ali o grupo de dor que está ali, eu tenho aqueles xistos, todos aqueles paus que vocês veem nas vinhas do Douro, são espetados, não são paus, são paus de pedra, que vêm de uma sequência turbidítica, que vem quase todos da pedreira de Foscoa, que está aqui, o que é que vocês têm? Materiais muito finos, materiais mais grosseiros, finos mais grosseiros, finos mais grosseiros. Isto é típico de sequências turbidíticas. Também isto significa que aquilo que atualmente é o Val do Douro, vocês estavam numa zona de talude, está bem? Se eu chegar aqui ao Atlântico, se eu chegar à praia tenho areia, se eu chegar mais à frente tenho silt, se chegar mais à frente tenho argila, se eu chegar à zona do talude, eu tenho misturas de coisas finas e grosseiras. Portanto, era isto que vocês tinham aqui nesta zona. Se eu chegar à zona da Ossa Morena, o que é que vocês têm na mesma idade? Calcários de plataforma. E, portanto, o que é que isto mostra? Mostra-me que no Câmbrico eu tinha uma bacia que aprofundava para norte, isto irá ser a zona da Ossa Morena, e isto que estava aqui, que são essencialmente os sedimentos da zona centro-américa. Vocês ainda estão vivos? Portanto, depois o que é que acontece também com ela? Essencialmente o modelo é sempre isto. Eu agora não vou entrar em detalhes, mas basicamente o que vocês têm, para nós não nos interessa. Inglaterra vai-se embora, está bem? Isto é o primeiro Brexit, está bom? Inglaterra abandonou o que estava cá a sul. Nós continuamos claramente ligados à Gondwana. Nós, França, continuamos claramente ligados à Gondwana. Não se esqueçam que isto tudo está cheio de água, está bem? Portanto, é crosta continental, mas cheia de água, onde vocês estão a sedimentar os sedimentos. Primeiro vai-se embora a Avalon, e depois a seguir o que é que passa? Quando eu passo para o Ordovícico, o que é que está em cima daquelas faces muito profundas na bacia do Douro? São os quartzitos do Ordovícico. Quartzitos do Ordovícico eram aramites, eram areias de praia. Portanto, aquilo que, durante o câmbio, Portugal tinha no norte de Portugal, era uma bacia, um oceano com uma zona de talude. Quando passa o câmbio para o Ordovícico, em cima daquilo tem areias de praia. Está bom? E portanto, o que é que isto mostra? Aqui são os quartzitos, esses são de Marão, mas vocês têm grande parte das serras do norte de Portugal,
também a Serra de Santa Justa, na zona do Porto, a Serra do Bussac, a Vila Velha de Rosal, Moncorvo, tudo isto são as cristas do Ordovícico. Porquê? Porque a bacia que estava muito grande, na zona central ibérica do Cândido, quando passa para o Ordovícico, a bacia grande começa a abrir na zona do Alçamoreno. Portanto, o que é que está em cima dos calcários da zona do Alçamoreno? São os sedimentos mais finos. Eu não tenho a veleidade, de modo nenhum, que vocês se vão lembrar nem de muitas das coisas que eu digo aqui. Está bem? Eu estou a mostrar-vos as coisas com algum detalhe. Eu espero escrever isto este verão, no meu trabalho de verão. O que eu vos estou a tentar mostrar é como é que evolui o território e mostrar uma ideia global e geral. Está bom? Portanto, resolvi fazer uma introdução grande, porque eu achei que era mais útil para vocês do que cair diretamente nisso. E agora vamos para o resto do que é que os chicos ouvem? Pode falar? Pronto. Nesta altura, a meta tinha toda a razão, está bem? Portanto, o que é que era feito da Báltica? Países do norte da Europa. Há muito tempo que não tem nada a ver com o que se passa a sul. Está bem? Brexit. Aqui, nós continuávamos a ir e entrando cada vez mais. Entramos um cacete. Eles dizem que não há. Vai-vos dando sequências diferentes, mas basicamente o que vocês estão a fazer é sedimentar. Está bem? Portanto, um ordovícico médio, o que é que eu tenho em cima dos quartzitos do ordovícico? Lamas. Está bem? Tenho em cima dos quartzitos do ordovícico, que eram praias, eu tenho um mar que entrou por ali dentro. Como o mar entrou por ali dentro, é uma grande transgressão da base do ordovícico, aquilo que eram praias passou a ter em cima o que é argilas. Como aquilo que foi metamorfizado, já sabemos que estes oceanos fecharam e deram uma cadeia de montanhas, foi metamorfizado, o metamorfismo ali é relativamente baixo, e vocês têm essencialmente as argolas. Está bem? Primeira grande distinção, final do Ordovícico. O que é que vocês têm no final do Ordovícico? A grande Gondwana não se mexeu. Está bem? Os países do sul e os países. Está bem? Portanto, a África, os países do sul, foi em cima do Polo Sul durante muito tempo. O que aconteceu durante o final do Precâmbio e do Ordovícico foi sacar bocados, primeiro três grandes bocados à Gondwana e depois sacar bocados. A seguir, o que é que vocês têm? O que vocês têm no final do Ordovícico é uma queda, uma baixa enorme da temperatura. A temperatura cai brutalmente e discute-se se há explosão de uma supernova, se não há, portanto, discute-se o que é o abaixamento de temperatura. A nós o que nos interessa é que, quando eu tenho um supercontinente, que é a grande Gondwana, que é o bloco continental mais estável da história da Terra. Em cima do Polo Sul e a temperatura cai, o que é que eu tenho? Tenho uma enorme glaciação. Se eu não tiver supercontinente nenhum em cima do Polo Sul, o nível do mar não baixa. Está bem? Vocês já sabem que se eu descer, derreter os gelos todos do Polo Norte, o nível do mar sobe zero, porque é gelo a flutuar. Quando eu tenho gelo em cima dos continentes, se eu faço uma calote glaciar em cima da grande Gondwana, o nível do mar cai muito. Quando o nível do mar cai muito, quando eu digo que cai muito, penso que no meu solo é 200 metros ou coisa do género, o que é que vocês ficam? Ficam com as plataformas todas cá de fora. É nas plataformas que vocês fazem a sedimentação, nas plataformas que têm grande parte dos invertebrados marinhos. E, portanto, não há... o fenómeno é rápido e, portanto, e há estudos detalhados que mostram que esta quebra, há estudos que são feitos para aqui, as distinções são máximas aqui e aqui, há algumas ali, e na Laurásia há muito pouca extensão do final do Ordovícico. Porquê? Porque a Laurásia estava muito afastada, estava em cima do equador, e portanto a extensão, a primeira grande extensão, das 10 ordens distribuídas que vocês têm, esta que é a mais antiga de todas, é só Cambrico inferior, a extensão do final do Ordovícico extingue duas das 10 ordens e faz uma quebra enorme na outra ordem que está aqui. Entretanto, o processo continua e o Saramago tem razão. Está bem? Portanto, há uma jangada de pedra que é. Por acaso não tinha banco.
A armónica vai-se embora, assumindo que há um oceano paleotétis, que está ali. Há quem negue que existe, que os paleontólogos muito ferrenhos dizem que não há vestígios daquilo. Há uns que dizem que dá, que as larvas podem ir. E vai-se embora ao resto do sul da Europa, mas na Península Ibérica fica agarrada à Gondwana, está bom? Portanto, não saímos lá. O que é que isto? Lá em cima a Valónia choca com a Báltica e os continentes a norte estão-se a agrupar. Está bom? O que é que acontece aqui embaixo? Quase nada, a Gondwana está muito estável. O que vai fazer é, vai tirando chamas para lá onde nós ficamos. Mais uma vez, não se esqueçam, tudo isto era água e eu continuo a fazer sedimentação importante no seguro e plâncton. Pronto. O que é que acontece agora com o cerrado? O que é que acontece no devónico? Bem, no devónico, o que vocês têm é, já têm a Báltica, junta com a Alência, junto com a Valónia, portanto já têm um grande bloco, chamamos Laurásia, será? Não é Laurásia, está-me a faltar o nome, já não. Talvez já tenha um grande bloco. O que é que acontece quando eu choco vários continentes? Faço uma cadeia de montanhas. E, portanto, no Devónico Inferior, eu tenho uma grande cadeia de montanhas lá em cima, que já vinha também mais antigo, que é a cadeia caledónica. Que é a cadeia caledónica é o quê? O fecho de Iapetos que está ali. O que é que acontece à Gondwana? Resolveu-se começar a mexer. Está bem? E a grande Gondwana, que estava essencialmente parada, começa a derivar para norte e vocês começam a fechar todos aqueles oceanos que estavam aqui em baixo. O rei começa a subductar aqui, o paleotétis também começa a subductar, mesmo que tenha existido, foi um oceano muito pequeno, e vocês, muito bom, o que vocês têm a fazer é começar a deformar aquilo. O que é que acontece em termos de Portugal? Bem, em termos de Portugal começamos a fazer uma cadeia de montanhas. Está bem? Porque eu estou a subductar os oceanos todos e começo a fazer deformação. Está bem? Segunda grande distinção, devónico. Distinção devónica é completamente diferente das outras. As outras é estímulo. Ou estás vivo ou estás morto. A distinção do devónico é vais morrendo. Está bem? Se vocês olharem para o devónico, mesmo para o grupo das trilobites, o que vocês começam a ter é há cinco classes de trilobites profundamente afetadas no final do devónico, mas muitas delas começam a extinguir-se no devónico. Está bem? Portanto, a extinção do final de devónico tem diferente das outras, que eu vou, é mais progressiva no tempo. Está bem? Mas, quando chegamos ao final do devónico, há um único grupo de trilobites, quando a gente diz que as trilobites extinguem no Paleozoico, extingue-se a sobrevivente. É a única ordem de trilobites que conseguiu passar. Porque o que vocês estão a fazer é todas, não se esqueçam que estes gráficos de Serpovski são feitos essencialmente com invertebrados marinhos, e quando eu estou a fazer a pangeia, estou a fechar aqueles mares todos que estavam ali no meio e, portanto, é natural que muitos dos seres vivos que estejam ali não tiveram tempo suficiente para tirar a coisa. Portugal, o que é que aconteceu? Bem, Portugal estávamos aqui, está bem? Tínhamos a zona de subdução do Rei de Cali e tínhamos a zona de Alça Morena, Centro-Ibérica, Alça de Valdemesa e Zona Cantábrica. Basicamente, o que é que são aqui? São bacias independentes que estão a ser profundamente deformadas nesta altura. Se vocês forem para a Alça Morena, para a Centro-Ibérica, para a Cantábrica e por aí fora, vocês praticamente não têm sedimentos mais recentes do que de fora. Está bem? Porque nesta altura, aqui deixou de ser estar debaixo de água e começou a estar fora de água. Porquê? Porque estávamos a começar a fazer a pangeia. Está bem? Se eu olhar para o devónico superior e para o mapa, bem, olha, não tenho sedimentos do devónico lá em cima, mas tenho imensos sedimentos do devónico entre a zona de Ossa Morena e a zona sul-portuguesa, o chamado grupo do Pulo do Ovo, de uma forma simplificada. É do devónico. Porquê? Porque nessa altura, vocês tinham a Laurásia à norte, a subductar baixo da Gondwana, os sedimentos do Paleozoico inferiores estavam a ser deformados, a sair fora d'água. Se eu fosse lá a Portugal nesta altura, eu ia à praia ali na zona de Beja, por exemplo. Está bem? Nas minhas costas, a norte, eu tinha uma cadeia de montanhas e, portanto, não faço sedimentação, faço intrusão. E estava a banhos ali em São Domingos, aliás, tem uma praia que fica muito bonita, estava a banhos ali em São Domingos, a encher o resto do Oceano Índico, que estava aqui entre
a Laurásia e a Gondwana, e era aí que eu estava a fazer a sedimentação. E, portanto, vocês vão migrando para o sul. Mantos que arrimam Trás-os-Montes. Os mantos que arrimam tudo aquilo que nós temos em Trás-os-Montes e Minho. Não é errado? Não. Mantos que arrimam de Trás-os-Montes. Opa, é um bocado que tem lá. Está bem? É um bocado grande, que tem mais de 200 km de transporte. Muito rapidamente o que vocês têm é estão a subdutar o tal oceano, têm ali o grande bloco continental da Laurência, têm aqui o bloco da Gondwana, isto está fora de água porque tem a cadeia de montanhas elevado, estão ali ainda a sedimentar qualquer coisa e vão, neste processo de colisão continental, vocês arrancam escamas. Está bem? E arrancam escamas de vários sítios. Tivemos a sorte no maciço de Moraes, temos escamas de quê? Temos escamas do continente lá de cima, que nós chamamos o órgão superior. Temos escamas do fundo oceânico que está aqui, que chamamos o ofiolito de Moraes. Temos escamas desta zona que está aqui, cheia de rochas vulcânicas, que estão em cima do mar, que chamam o órgão inferior. E depois estão os sedimentos que estão por baixo. Está bem? Portanto, aquilo, a zona toda que está aí em cima, traz muita, para não tem nada a ver. Está bem? Quando vocês fecham a parejeira, sai uma série de escamas por ali fora, que chegam até a penetrar no período de tipo de está bem? Carbono. Para acabarmos com o paleozoico, o resto é fácil. Carbono. O que é que vocês têm de carbono? Bem, o processo continua. A Pangeia está próxima. E o que é que vocês têm? O devónio que vocês tinham formados porque iam a banhos a Beja, já saiu fora da água, porque o processo de formação é contínuo. Está bem? As dobras ali são mais antigas que as dobras aqui, são mais antigas que as dobras aqui. Se no devónico vocês iam a banhos a Beja, no carbónico passaram a ir a banhos a Mérpola, depois passaram a ir a banhos a Odmia, depois passaram a ir a banhos a Sacos, e depois acabou-se o banho. Está bem? Basicamente, o que vocês estão a fazer é a fazer a cadeia de montanhas à medida que vocês vão vão fazendo o fecho das coisas. O que é que eu tenho em termos de carbono? Bem, olha, se eu for ver a idade do carbono que está aqui, e houve um estudo feito por uma colega do Porto, que é a tese de doutoramento dela, ela mostra claramente que o carbono vai ser mais crescente, mais crescente, mais crescente. Quando vocês estão ali nos últimos apuramentos de Sagres, aquilo é carbónico mesmo muito alto. Está bom? Não, o topo do carbono que nem existe, já vamos ver porquê. Mas é quase o topo do carbono. E vai sendo mais crescente para cá. Porquê? O oceano foi fechando, as coisas iam subindo a norte, fechando a sul. O que é que eu faço a norte? Rochas metamórficas e granitos. E as rochas sedimentares ficam lá em cima. Está bem? Como é típico de uma cadeia de montanhas. Portanto, eu aqui tenho granitos e rochas metamórficas de alto grau, rochas metamórficas de menos grau e rochas sedimentares lá em cima. O que é a sedimentação carbónica? Bem, quando eu tenho uma cadeia de montanhas, tenho sedimentação marinha do lado do mar e tenho sedimentação continental do outro lado. Se vocês olharem para a Península Ibérica e para o carbono, o que é que vocês têm? Têm carbónico marinho em Portugal, quem é que ficou com as minas de carvão? Os espanhóis na zona das Astúrias. A idade é a mesma. A única diferença que vocês estão é ou estão em cima da zona de subducção ou estão do outro lado a fazer carvão, porque têm grandes florestas aqui, em macias, em lagoas continentais. Estrutura complexa, tal, tal, pele, e termino o pele. Portanto, não fiz 250 milhões de anos e só 450 milhões. Perno que não há. Não há porque é que vocês. Não há em Portugal. Porque é que vocês não têm perno em Portugal? Estamos ali. Está bem? E se eu estou numa cadeia de montanhas, Portugal estava enterrado no perno, está bem? Portugal estava dentro da cadeia de montanhas, aquilo que nós chamamos hoje Portugal, estávamos na cadeia de montanhas, estava a ser dividida a cadeia de montanhas, quem é que ficou com o perno? Os espanhóis, que além do carvão também ficaram com o perno. Porquê? Os espanhóis estavam ali e têm macias de perno que estavam mais junto ao teto. Está bem? Nós não temos. O que é que vocês têm? Têm 60 milhões de anos de falta de sedimentos ali. Está bem? Isto é carbónico muito alto, nem sequer é o carbónico mais alto de todos. Em cima daquilo falta o Stefaniano, falta todo o perno e aquilo que está lá em cima é Triásico, alguns inferior que não sabemos bem. O que é que são 60 milhões de anos? O tempo necessário para chover em cima disto e tirar a cadeia de montanhas. Está bom? Faltou o Paulo Mesocenozoico. Está bem?
horas. Se eu não tivesse fome, eram horas de ouvir o Leo falar sobre estas coisas. Vamos ter tempo para, de facto, umas três perguntinhas que vocês possam fazer ao público. Fica aqui acordado que no próximo encontro da Casa das Ciências eu vou voltar a gravar. Muito voltar a falar e vamos ficar no pé de Fabiano. Se não querem sempre pôr bem bonito, estamos fechados porque a mais chega até ao patronário. Mas, como vocês devem calcular, isto é uma síntese que nem todas as pessoas conseguem fazer. Okay? Em Portugal, do ponto de vista geológico, nem todas as pessoas conseguem fazer. Há coisas que ele disse que nem todos estamos de acordo. Vocês aqui, até hoje de manhã, já ouviram, nós passamos a vida um bocado a dar várias sensações das coisas que ele disse, nem todos estamos de acordo em algumas destas coisas. No geral, até nem foste muito radical a nível das coisas que foste falando. Mas eu vou-me calar no sentido de vos dar direito a ter, de fazer pelo menos umas três perguntinhas, até aí-vos para o pai, que é para não atrasar as coisas todas. Em relação àquilo que o Rui estava a falar, estejam à vontade. Perguntas, se souber, não se inibam, porque já vemos que. Estas duas perguntas é uma das fáceis de treinar. Estou a brincar. Não há mais questões em relação às coisas que o Rui estava a apresentar. Aquilo que tu havia um livro que estava a esquecer lá em cima, entre as mãos, são grandes com granada. Era o que estavas a. Quando falaste para dar uma aliança, está para a gente completamente à vontade. Tá bom. Não há dúvidas para a relação ao casal. O que é que só se pode pôr dúvidas e há três dúvidas e elas são mais? Como só se pode pôr três dúvidas e elas são mais, nós ficamos à espera da nova sessão. Vocês estão com o quadro. Eu tenho a certeza absoluta que vocês há várias coisas. O problema é que aquilo é que a gente tem que se limitar.